Tutu é um animal curioso, que tem uma carapaça dura e adora viver em tocas no chão das florestas. Aliás, cavar é uma de suas especialidades. De todas as variações da espécie, o tatu bola é o mais famoso. Mas no mundo todo existem 21 tipos de tatu diferentes. Só no Brasil vivem 11 tipos e apenas dois deles conseguem mover sua carapaça para virar uma bola. Aqui no Zoológico de Sorocaba, mora um tatu de rabo mole grande macho. Ele adora passar o dia dentro da sua toca e costuma sair ao entardecer para comer e se exercitar. Os tatus costumam ouvir e farejar muito bem, e muitos deles adoram comer insetos.